Atenção, agora você entra em conexão com o mundo do rock. The World. Plano B Rock. Plano B Rock. Cultura, informação, responsabilidade social. Plano B Rock. Produção Metaboli Foz Paraná e Visão Alternativa. Apresentação Marcos Negers. Itaipu, Plano B Rock. Buenas, rapaziada, muito prazer, eu sou o Marcos Negers e está começando mais uma vez aqui na Itaipu FM o Plano B Rock, o programa da madrugada mais rock style do interior do país. Somos ecléticos, esse é o Plano B Rock, esse é o Plano B Samba, é o Plano B Soul, é o Plano B Música, acima de tudo, é claro, MPB, todas as desinências musicais são muito bem-vindas aqui no Plano B Rock. O programa também é entrevista, rapaziada, toda se ligar aí, entrevistas, o Plano B Rock fez de montão, vocês conferindo aí, recordes de audiência, vários artistas falando aqui no seu DAI. Agora vocês vão escutar aí deixa eu ver, uma pequena amostra de toda a rapaziada que já passou por aqui. Escuta aí! Boa sorte a todo mundo, pra todo mundo que tem banda. Desejo realmente muita sorte. Nando Reis. Boa noite, é um prazer estar falando pro Plano B Rock. Plano B Rock, é só. Além do rapper Benegão, Pideu Balde. E a entrevista aqui chacoalhou as estruturas da música iguaçuense. Estou falando de quem? Recordes e mais recordes de audiência. Eles que estiveram aqui pessoalmente nos estúdios do Plano B Rock. Estou falando de Racionais MCs. Satisfação estar pisando nessa terra a primeira vez, Foz do Iguaçu. Para entender um pouco da história, da cultura, do povo. O programa que veio para mudar a cena monótona da cidade, trazendo novos artistas, novas possibilidades, novos conhecimentos musicais para todos os ouvintes do Plano B Rock. É por essas e por outras que o Plano B Rock bate diariamente recordes de audiência, agregando um público eclético de todas as idades, de todas as camadas sociais, de todos os pensamentos e de todos os naipes. Esse é o Plano B Rock, cultura, informação e responsabilidade social. Agora vocês ficam com um pedacinho de como o programa é, ao vivo, direto, simples e coeso, porque a fórmula a forma de todo sucesso que o programa faz é o entendimento entre os locutores, os amigos aqui do Plano B Rock, o Marcos Negres e Pinter Stopatiuk, e vocês e todos os ouvintes do Plano B Rock da madrugada mais rock style do interior do país. Agora vocês ficam com um pedacinho do programa e tirem suas próprias conclusões. Este é o Plano B Rock. Hoje não dá. Eu e o colega Pinter Zopachuk estávamos aqui relembrando os momentos, no mínimo, curiosos, no mínimo únicos, que vivemos no último sábado lá no Brazuca Bar. Chorando se foi. Só me fez chorar. Olha, vamos cantando aí, Peter. Somos lambadeiros. Volta aí, vamos de novo. Vai lá, de novo. Vai lá, hein? Arriba! Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Olha, Ultraman no fundo do programa de hoje. Estamos cantando outra música em cima. Centenas de e-mails e vários telefonemas figuram todos os dias aqui na madrugada mais rock style do interior do país, aqui no Plano B Rock. Várias e várias promoções, fofas do rock, caravana do rock, eleve Pinders Lopatchuk para sua casa e várias outras promoções que fizeram muito, mas muito sucesso aqui na madrugada mais rock style do interior do país. Agora vocês ficam com algumas das nossas produções estupendas, hollywoodianas e maravilhosas que fazemos aqui nos estúdios do Plano B Rock. Escuta aí! Olá! Como é? Já resolveu
Tenha piedade, senhor Gregório. O senhor não pode. Não adianta chorar, não. Nunca mais vai esquecer de ouvir o Plano B, Rock. Plano B. Caminhando pelos montes desertos da velha Galápagos, um eremita encontrou um jovem mancebo. Olhou fundo nos seus olhos e disse: Meu filho, o que tens? Estás ouvindo o Plano B, Rock? Sabe, mestre, eu um dia desses ouvi, mas foi por acaso. Ah, escutei, velho. Foi quando o mancebo sorrateiramente respondeu: Eu escuto. Ah, menino, não se atreva a escutar este programa, por favor. Ah, escutei sim. Eu adorei. Ah, menino, não se atreva a escutar este programa, pois lá eles fazem possessões demoníacas. Depois de passar no tio da Bud, encher a cara, chegue em casa, escute, ouça, aprecie Plano B, Rock Pauleira. Chegamos ao final de mais uma edição do Plano B Rock. Rock, uma produção Metábole Foz Paraná e Visão Alternativa. Itaipu Plano B Rock.